Se você está cansado de qualquer um chegar e sair ligando o seu computador, pode ficar tranquilo, porque a partir de agora eu vou mostrar para você como literalmente trancar o seu PC e só quem tiver a chave é que vai conseguir ligá-lo. Porque senha, meu amigo, qualquer um pode chegar e criar. Agora eu quero ver bloquear o seu computador usando uma chave. É logo depois da vinheta, vai! Olá, geniais criadores de gambiarras, eu sou o Leandro Felipe e para realizar esse projeto eu vou usar um telefone fixo. Provavelmente a sua mãe ou a sua avó já tiveram um modelo como esse. E se você procurar, talvez você ainda ache um telefone desse na sua casa. Ele possui a função bloqueio de teclado e vem com essa pequena chavezinha de plástico. Alguns modelos possuem uma chave de metal. Quando a conta de telefone vinha um pouquinho mais alta, a pessoa ia lá e bloqueava o teclado para o telefone só receber ligações. Não era possível realizar chamadas. E a conta do outro mês já vinha um pouquinho mais barata. Ou quando a pessoa era mão de vaca, trancava o telefone para ninguém mais usar. Para o nosso projeto eu vou usar essa função do telefone. E para começar eu vou desmontar o telefone e retirar o bloqueador de teclado. Nada mais é do que essa pequena pecinha aqui. O resto do telefone eu vou guardar porque tem muita coisa legal que com certeza vai servir para algum projeto. Em seguida eu vou soldar dois fios em cada terminal do bloqueador. Para dar um acabamento mais profissional, eu vou usar dois pedacinhos de espaguete termo-retrátil. Eu vou fazer um furo na CPU do mesmo tamanho do bloqueador. E depois eu vou encaixar o bloqueador nesse furo. O passo seguinte vai ser identificar quais são os dois fios que estão ligados ao botão Power do computador. Cada máquina possui fios de cores diferentes, e no meu caso, as cores dos fios são branco e amarelo. E nessa hora não tem segredo, não tem mistério, não tem dificuldade nenhuma. Simplesmente eu vou escolher um dos fios e cortar. E depois desencapar as pontas. Em seguida, soldar os fios do bloqueador. Para evitar que haja qualquer tipo de curto, eu vou usar espaguete termo-retrátil para proteger os fios. Mas se você não tiver, você pode usar fita isolante. O importante é que você isole os fios para evitar que haja qualquer contato com a placa-mãe ou qualquer outro componente do computador. E pronto! Agora nunca mais outra pessoa vai conseguir ligar o seu computador sem a sua permissão. A vantagem desse telefone é que geralmente ele vem com duas cópias de chave. Então uma você pode guardar no seu chaveiro e a outra você pode esconder em algum lugar secreto que só você sabe. Caso você perca as duas chaves, é só você juntar os dois fios do Power do mesmo jeito que estava. Eu vou deixar aqui do lado dois vídeos com sugestões para você esconder os seus segredos mais secretos. O primeiro deles é como esconder informações secretas. E o segundo, como camuflar o seu pendrive. Eu espero de verdade que você tenha gostado desse vídeo e se você gostou mesmo, não esqueça de clicar em gostei, adicionar esse vídeo aos seus favoritos e compartilhar com todos os seus amigos. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal para não perder as próximas gambiarras. Valeu e até a próxima!